Falou mal? Fala, mamãe. Que bonitinho, meu gatinho, que coisa mais fofa. Quem vê ele quietinho, comportadinho assim, nem pensa que ele é um vampiro! Eu descobri seu segredo, criatura das trevas. Criatura maligna que dorme o dia inteiro, mas destrói a casa de madrugada. Vou encher sua cama de alho. Chico, se é lugar de você estar dormindo, depois cai e quebra o pescoço, desconfia. Caiu. É ruim, miau. Nossa senhora. O que aconteceu, filha? Sofreu um acidente. Ah, mas Foi- o que aconteceu? Foi atropelada pelo jipinho. Ó o jipe que atropelou a Vai Clarinha. ter que fazer eutanásia. Oh, meu Deus, Porque não.